também veio morrer com a fusion do Claudio, pá, uma distância absurda, percebi esta. Cuidado aí, Tsubasa. Boa, Claudio. Claudio está aqui, atenção, só a passar por aqui. Ficaram dois, ajuda aqui, Miguel.
sites, vejo o carregador interno da Last Word em cima e tirei-lhe para aí 3/4 de litro. E há quem me